we run away. So let us up when we're low. Just chase the waves. We'll make it up as we go. If you're heavy, I'll show you. Run away to get us up when we're low. Oh, even if I lose my ground. Um dos grandes medos que eu senti quando eu falei, beleza, ok, vou fazer o vlog, foi dos dias que simplesmente não aconteceriam nada de muito interessante. Como que eu vou fazer isso ficar legal? Como que eu vou criar uma coisa que as pessoas vão querer assistir nesses dias? Ou não, até porque o desafio todo é estimular a minha criatividade. Hoje é um desses dias, tá chovendo muito lá fora. É o sábado, o boy não tá aqui. E tudo que eu vou fazer hoje é gravar vídeo. Mas vamos lá! Won't you sing for me? Won't you sing for me? Till we fall asleep. The night is young. Won't you sing for me? Won't you sing for me? Till we fall asleep. The night is young. Eu adoro usar os sábados pra trabalhar, principalmente pra gravar vídeo, porque não tem gente ligando, WhatsApp explodindo, todo mundo querendo coisa de mim. É só eu, meu roteiro e a câmera. E eu acho isso maravilhoso. Mas já gravei muito, agora eu mereço um vinhozinho, descanso e até amanhã.